Tudo bem, tudo alto astral aqui como sempre em alto astral porque é hora do bom e velho rock and roll. E na semana passada nós noticiamos aqui no alto falante a saída definitiva de Steve Morse do Deep Purple. Eu digo definitivo porque o caso é muito sério, né? A esposa dele Janine está com câncer. E ele declarou: abre aspas, eu preciso estar muito mais tempo com ela. Então ele dispensou a guitarra, não quer tocar em banda nenhuma, para ficar ao lado da esposa. Nobre gesto, lógico, eu faria o mesmo e eu tenho certeza que você faria o mesmo, né? Então vamos saber um pouco da história desse fantástico guitarrista virtuoso, um cara com uma carreira maluca. Tocou em várias bandas. E vamos lá. Steve Morse nasceu no dia 28 de julho de 1954 na cidade de Hamilton, no estado de Ohio, lá no centro-oeste americano. Pois é. E aí a família rapidinho se mudou. O americano é assim, você sabe, né? Está num estado e coisa. A família, ele ainda bebeu, mudou para o Tennessee. Um adendo só, hoje ele está, completou há pouco tempo aí, 68 anos de vida e de muita guitarra. né? No Tennessee, a família não deu certo, vai para Michigan. Lá ele passa a maior parte da infância. Já na pré-adolescência, a família se muda outra vez para o estado da Georgia, na cidade de Augusta. E aí eles ficam lá em definitivo. É ali que ele, com o irmão mais velho dele, baterista, Dave Morse, começa a tocar em várias bandas. E aquela, aquela onda, né? Uma hora aqui, outra na outra banda, isso e aqui ali, até que ele vai para a Universidade de Miami, a Escola de Música de Miami. Lá eles fundam uma banda chamada Dixie Grit. Era uma banda que fazia cover de Led Zeppelin, Cream e outras bandas mais, Rolling Stones, The Beatles. É aquela coisa, né? De fazer cover. Isso implicaria em quê? Ele vai estudar na universidade e tal, mas ao mesmo tempo ele estava na high school tentando se formar. Foi expulso da escola. Sabe o motivo? Ele se recusou a cortar seu cabelo. <laughs> Essa é boa, né? Naquele tempo, em começo dos anos 70, que caretice dessa escola, né? Ah, não quer cortar o cabelo não? Então rua. Ele não estava nem aí. Entrou para uma, igre... uma escola católica e se formou, e ali ele funda o. Dixie Drags, essa super banda fantástica, que começou com uma banda instrumental e fazendo uma miscelânea de sons, eles tocavam jazz rock, que é o Jazz Fusion, né? misturado com rock progressivo, rock and roll e, pasmem, até bluegrass, a música caipiraça é americana, eles tocavam também. né? Eu te indico três descassos deles. Que é o Night of the Living Dads, Living Drags, Drags of the Earth e o Industry Standard. Esse disco tem uma peculiaridade, é o primeiro álbum deles que tem vocal, porque antes não tinha vocal, era tudo instrumental, né? é aquela coisa. Em 1986, depois de vasta carreira com os drags, ele entra para o Kansas, substituindo o guitarrista fundador da banda, Cary Livgren, que saiu fora para se tornar um pregador de igreja. Ele fica pouco tempo, menos de um ano, no Kansas. E agora, uma história fantástica. Para quem não sabe, Steve Morse, entre o final de 87 e o ano de 88, ele trabalhou como copiloto. De uma aviação comercial pilotando Boeings. Tipo quem que depois faria a mesma coisa? O Bruce Dickinson, que até hoje é piloto na ativa, né? ele é que toca ali o avião zaço do Iron Maiden, né Steve Moss foi copiloto. Essa aí ninguém sabia, né? Então passa-se o tempo. Ele toca com várias bandas e tal, e em 94 ele entra pro Deep Purple. Uau! Primeiro álbum que ele grava com eles é o Purple Indicular. Ficou 20 anos nessa banda, saindo agora por esse motivo aí da doença da esposa, e é isso, né? Agora vamos ver o que que acontece com ele, né? Sinceramente, em 97, o The Purple esteve no Brasil, aqui na minha cidade, em Belo Horizonte. Eu tive o prazer de estar no camarim com esses caras. Conheci Ian Gillan, Roger Glover, John Law, Diane Pace e o Steve Morse, que para mim, assim, uma pessoa educadíssima, sempre receptivo, Altas fotos eu tenho com ele, abraçado, tomando um Guaranazinho, coisa e tal. Uma figura ímpar! Amo o Steve Moss, não só a sua música, como ele, como pessoa. Vamos assistir aí ele no Deep Purple? Uau! Não! Vamos ver a antiga banda dele, inédita na enciclopédia do rock, The Dixie Drags, do álbum Industry Standard. Olha ele aí tocando uma Fender Telecaster. Presta atenção nessa Fender. Ela é Toda mexida, os captadores todos diferentes, lógico. Um luthier mexeu nessa guitarra aí, da pesada. Posteriormente, lá no Deep Purple, ele criou uma guitarra, né? Foi num luthier, desenhou uma guitarra e é aquele toca até hoje, aquela azulzinha com a tampa aqui de acrílico, lógico, preta, uma guitarra especial que só ele tem. Vamos ver aí, The Dixie Drags na enciclopédia do rock. Isso é inédito, hein? Raridade que você só vê aqui no Alto-Falante. Gostas do delírio? Baby.